E no vídeo de hoje eu vou responder para vocês o porquê que eu comprei um projetor e não uma televisão. Então nós vamos conversar um pouquinho sobre algo que eu fiquei refletindo, né? Se eu comprava uma televisão ou um projetor. E no final das contas eu cheguei a uma conclusão, eu estou aqui com o meu projetor agora. E eu vou contar para vocês os motivos pelos quais eu preferi o projetor ao invés de uma TV. Eu vou deixar só um aviso para vocês, eu vou deixar o cabinho aqui do projetor já conectado. Porque senão a gente fica removendo toda hora que vai fazer vídeo, então eu já vou deixar desse jeito, tá? Mas esse aqui é um projetor bem legal da Magic Cubic. Já já eu vou falar um pouquinho mais sobre as especificações dele, mas é um projetor muito interessante para você comprar agora em 2023. Como vocês sabem, eu já trouxe aqui vários vídeos no canal desse projetor barato, né, que nós adquirimos. Ele é um projetor que custa menos de R$500. Ele já vem com Android 11, tem outros vídeos aqui no canal mostrando o sistema e etc. Lembrando que o link dele vai estar na descrição para você aproveitar a promoção desse carinha aqui que está num preço bem legal. Vou deixar o melhor preço da internet para vocês comprarem, tá? Comprando por esse link que eu vou deixar para vocês, você adquire o mesmo modelo que o meu, porque existem vários modelos disponíveis no mercado. Então é interessante você se atentar com relação a isso para você não comprar errado. Mas por que que eu decidi comprar um projetor smart ao invés de uma TV smart? Vamos lá agora falar um pouquinho sobre os motivos. Primeiro, e eu diria que é um dos principais, o canal aqui é focado em custo-benefício, né? O que que aquilo vai te entregar com o valor que você vai investir. Como eu falei para vocês, esse projetor ele custa menos de R$500. Ele vai projetar uma tela de 100 polegadas, como eu mostrei para vocês no começo desse vídeo, numa resolução Full HD. Ele já vai vir de fábrica com Android 11, um sistema bem fluido de navegação, bem gostoso e compatibilidade com todos os aplicativos. Comparando agora com uma TV de 100 polegadas, né? Inclusive foi bem difícil de eu achar, na verdade eu achei de 70, 80, 90 e etc. A gente estaria gastando aí no mínimo a partir de R$ 5.500, olha a diferença, né? Um projetor de R$ 500 que vai projetar 100 polegadas em Full HD, a gente teria aí uma televisão também grande, né? Por assim dizer, mas que custaria de R$ 5.500 para frente. Então, realmente, só nisso já dá para dizer que com certeza esse projetor vale super a pena. Uma outra coisa que me chama muita atenção é a questão do sistema, né? A gente sabe que cada vez mais tem melhorado, né, nas TVs smarts. Eu já tive televisão smart, já tive mais de uma TV smart e realmente a gente acompanha a evolução dos sistemas. Mas, como vocês puderam ver já em outros vídeos aqui no canal, o sistema que vem nesse projetor é muito mais fluido. Às vezes, inclusive, quando você compra uma TV smart um pouco mais barata, com menos polegadas, às vezes você vai até pensar em, por exemplo, comprar um Fire TV Stick. E só o preço do Fire TV Stick é praticamente o preço desse carinha aqui, dependendo da época do ano, dependendo aí da promoção que você pegue, tá? Então, aí tá aí mais um motivo para você comprar o projetor ao invés de uma televisão, e foi por isso, inclusive, que eu comprei esse projetor. E algo que me chama muita atenção e que faz muita diferença na minha utilização é a portabilidade, né? Você já imaginou, por exemplo, levar uma TV de 100 polegadas com você no carro? Com certeza é algo totalmente incômodo, difícil de você carregar. Antigamente a gente fazia campeonato, né, de futebol. Uma TV de 20 polegadas já era difícil, quanto mais uma TV de 100 polegadas, né? E agora, olha o tamanho desse projetor. Eu vou até mostrar para vocês aqui porque realmente é impressionante. Projetor pequenininho desse daqui, vem aqui com a construção dele, vem aqui com o cabinho. Só isso você precisa colocar na sua bolsa. Praticamente só isso. Projetar aí 100 polegadas em Full HD.
Então, realmente, a portabilidade faz total diferença para mim. Então, tá aí um outro motivo, né, pelo qual eu comprei um projetor ao invés de uma televisão. Falando um pouquinho agora sobre esse projetor, né? Em qual cenário a televisão pode ser que ela seja um pouco melhor do que esse projetor aqui, ou do que projetores, de modo geral? É quando você tem uma utilização ali praticamente 100% do tempo em ambientes claros. Tá? Ambientes claros que a gente fala não é ambiente que tem cortina, é ambiente realmente claro, com exposição ao sol e etc. Nesses casos, são cenários bem difíceis, né, para que os projetores eles consigam projetar a imagem. Então, nesses casos, apenas talvez seja mais prudente ou mais inteligente você comprar uma televisão. Mas até para a TV vai ser um pouquinho difícil, né, dependendo ali da quantidade de luz, né, talvez numa área externa e etc. Mas em ambientes que já tem aí de média a baixa luz, ou a escuridão mesmo, né? Ambiente totalmente escuro, o projetor vai valer super mais a pena do que uma televisão. Falando um pouquinho sobre esse projetor aqui, ele é um projetor da Magic Cube, que, como eu mostrei para vocês aqui já durante o vídeo de hoje, ele tem uma construção muito legal. Ele vai girar em 180 graus, então ele já vem até com cabinho justamente para isso, né? Então ele vai girar 180 graus. Você consegue, por exemplo, projetar no teto, algo que inclusive fez eu querer adquirir esse projetor. Minha esposa gostou dessa ideia, né, de projetar as coisas no teto, então por isso que eu comprei. Ele tem uma construção bem compacta, como eu falei para vocês, e eu posso dizer que até, além de ser uma construção simples, mas é uma construção aqui bem resistente, na minha opinião, viu? Ele tem uma borrachinha aqui na parte de baixo, tá até um pouquinho sujinha aqui já, mas ele tem essa borrachinha que realmente segura nas superfícies, tá? E tem essa construção aqui de plástico, mas ele dá um ar aí de algo premium e etc. Muito parecido, inclusive, com o da Samsung, tá? E só uma correção: já vi outros YouTubers falando um pouquinho sobre esse projetor, falar aí até que era uma réplica do da Samsung, mas isso não é verdade. Em nenhum momento ele tenta ser o da Samsung, porque o da Samsung tem até uma construção diferente. É só o design, é um pouco parecido, mas nem no design também é 100% parecido, que o da Samsung é menor e etc. E o da Samsung é R$ 3.000, esse daqui é abaixo de 500, tá? Como eu falei para vocês, ele é compacto, né? Então, como eu mostrei para vocês lá no início do vídeo, é fácil de você colocar em praticamente qualquer ambiente, você vai conseguir colocar tranquilamente. Ele vai projetar 100 polegadas em Full HD. Vai vir com Android 11 de fábrica já, então ele vai rodar todos os aplicativos de streams atual, tá? Você não vai ter problema, Prime Video, YouTube, o que você quiser baixar, você vai conseguir baixar com esse carinha aqui. Ele tem suporte ao AirPlay e também compartilhamento aí através do Android, né? Então você consegue espelhar a sua tela do iPhone, sua tela do seu smartphone Android, bem tranquilo de fazer isso, inclusive dá até para usar ele como monitor. Assim que acabar esse vídeo, eu vou gravar um outro vídeo para mostrar para vocês como fazer isso, tá? E como eu falei para vocês, eu estou usando diariamente esse projetor e eu super recomendo a compra. Aqui no canal já tem vídeo de unboxing e análise completa desse projetor, então convido você a dar uma olhadinha nesses outros vídeos. E se você quiser aproveitar o preço exclusivo que eu consegui para vocês, com o melhor preço da internet, esse projetor que vale super a pena a compra agora em 2023, dá uma olhadinha na descrição, porque o link está lá para você comprar esse mesmo modelo que o meu e aproveitar a qualidade desse projetor. Se você é novo por aqui, não esquece de se inscrever no nosso canal e deixar o like. Até a próxima!